Sabe que a gente vai falar, se Deus quiser, hoje de um assunto que, de verdade, que eu acho que ele não é importante, é muito, muito, muito importante, especialmente no século XXI, especialmente no momento que a gente vive no mundo agora. É incrível como que a Torá está falando com a gente. Eu até lembrei de uma história. O Hafetz Chaim, só para a gente dar uma introduçãozinha pequena, o Hafetz Chaim tinha um dos alunos do Hafetz Chaim, é bom a gente escutar esse nome de vez em quando, é chamado Rav Yochanan Wasserman. Rav Yochanan Wasserman, Hashem Yikomet Damo, faleceu na mão dos nazistas. Eles que terminaram a vida dele aqui nesse mundo. Então, uma vez, Rav Yochanan Wasserman foi para os Estados Unidos, angariar fundos para a yeshiva dele. E quando ele chega, e depois disso ele ainda voltou para a Europa, né? Que ele faleceu lá. Quando ele foi angariar fundos para a yeshiva dele, ele, no meio do caminho, ele conheceu um amigo. Ele reconheceu um amigo que estudou com ele na escola. Então, Rav Yochanan Wasserman, ele foi visitar esse dono de uma confecção muito grande. Foi visitar essa pessoa. E aí, essa pessoa falou para ele: Rav, faz tempo que eu não vejo o senhor, a gente era amigo de classe. O que eu posso te ajudar? Aí, Rav Yochanan Wasserman falou para ele: como assim que você pode me ajudar? Eu tenho um botão da minha calça que está caído, eu preciso que você costure ele para mim. Aí ele falou: tá, Abino, fala a verdade. Fala a verdade, não pode ser brincadeira, pode falar a verdade. Aí ele falou: tem um botão da calça para costurar. Ele falou: e é para isso que você veio aqui? Ele falou: ninguém vem da Europa para cá, da Polônia para cá, para costurar o botão de uma calça. E ele falou: é isso que eu quero. Então, costurou o botão da calça. Pegou a calça, tirou a calça, deu para ele, pegou a calça de volta, vestiu. E aí depois, na saída, o dono da fábrica, de novo, amigo do Rav Yochanan Wasserman, falou para ele: mas por que você veio para cá? Agora me fala a verdade, não pode ser que você veio só para isso? Quanto que você quer? Falou: vim só para isso. Falou: é impossível. E fala a verdade. Rav Yochanan Wasserman falou para ele: eu vim só para isso, mas se é assustador para você, eu vou perguntar para você por que que você veio para cá. Se eu não posso ter vindo da Polônia até aqui para costurar o botão de uma calça, quanto menos ainda a Neshama de cada um de nós não pode ter vindo lá de cima, de um lugar tão especial, uma Neshama tão seis estrelas, até esse mundo para costurar botões de calça ou fazer outras coisas. A gente tem um objetivo muito maior no mundo. E eu acho que, de verdade, vou falar para vocês hoje sobre um ponto, como a gente sempre fala, só sobre uma virtude. Eu acho que, de verdade, isso aqui é uma das coisas que a gente precisa focar com carinho para não ser chamado que nós estamos costurando botões de calça nesse mundo. Eu acho que, de verdade, isso aqui é uma coisa importante. Uma das brachot que a gente faz todos os dias de manhã, Birkot HaShachar. O que quer dizer isso? De manhã a gente faz algumas bênçãos matinais, todos os dias. Se a gente contar no Sidur, tem 15 bênçãos matinais Birkot HaShachar, 15. Essas brachot não foram aleatórias. Por que a gente faz justo essas 15, de onde elas aparecem? Quem falou para a gente fazer justo essas 15, não outras? Então, se a gente procurar no Talmud, em dois lugares essas brachot aparecem. Tanto no tratado de Brachot, quanto no tratado de Menachot. Nesses dois tratados do Shas, do Talmud, aparece esse conceito de Birkot HaShachar, e essas Birkot HaShachar aparecem lá. Agora, olha que interessante, se a gente for olhar essas Birkot HaShachar, eu procurei algumas aqui comigo, olhei, comecei a olhar o Sidur. Uma das Birkot HaShachar que a gente faz é Baruch Atah Hashem Matir Asurim. Só acorda de manhã e fala: Hashem, muito obrigado, eu reconheço que você, a Kadosh Baruch Hu, quer dizer Matir Asurim, Me libertou os presos. Mas tá bom, quem não está no Carandiru, quem não está lá na ilha, trancado lá, Alcatraz, em Curitiba, não está em Curitiba, o que quer dizer Baruch Atah Hashem Matir Asurim? Baruch Hashem, quem não chegou lá, tem que agradecer, não é isso? O que quer dizer Baruch Atah Hashem Matir Asurim? Então, aqui eu não estou preso, quer dizer o quê? Baruch Hashem, a noite eu estava preso, não conseguia me mexer. Agora Hashem me devolveu o sistema motor, e eu consigo agora mexer a mão, o pé. Baruch Hashem, é um presente isso. Então, make sense a pessoa acordar de manhã e falar Merci beaucoup para Hashem. Outra brachá, vou pegar três, quatro brachot, só para a gente ver. She'asa li kol tzorki, Hashem, merci beaucoup que você fez tudo o que eu preciso. Quando eu acordo de manhã, reconhecer que o que eu preciso, eu tenho. Meu vizinho tem outra coisa porque ele precisa de outra coisa. O que eu preciso, eu tenho. Uma brachá é importante para fazer de manhã.
Shelo asani avet. Merci beaucoup. Thanks, Hashem. Muito obrigado que você não me fez um escravo. E se fez, a pessoa tem que se libertar, tá bom? Quem acha que a vida dele é escravidão, então, logo que acorda, Hashem fala, lembre que você não foi feito um escravo, porque não foi assim que eu planejei que você fosse. Agradecer isso, Hashem. Agora, tem uma das birkot ha-shachar, meus queridos, ela é absurda. Uma das birkot ha-shachar que todo mundo faz, Ashkenazi, Sfaradi, indiferente, todo sidur está assim, Baruch Ata Hashem, Elokeinu Melech Haolam, Anoten Lasechvi, Bina Leavchin Ben Yom Ben Laila. Que Hashem deu para o Sechvi, eu não sei o que é Sechvi, Bina, sabedoria, para distinguir entre o dia e a noite. A palavra Sechvi aparece num dos comentaristas, num dos Rishonim, sobre a Gemara chamado Rosh, e fala que a palavra Sechvi quer dizer coração. Que a pessoa consegue perceber, discernir entre o que é dia e o que é bom, e entre o que é noite e o que não é não bom, desagradável. Não faz sentido fazer uma brachá dessa. Puxa, Hashem, muito obrigado que você me deu a possibilidade, o quinto sentido nos homens, ou o sexto sentido nas mulheres, e saber a diferença entre um e outro. Preciso agradecer isso e uma responsabilidade para o dia que está vindo agora na minha frente. Porém, quase todos os comentaristas falam que a palavra servir é galo. Então vamos traduzir. Hashem, eu reconheço, Hashem, que maravilha que o galo consegue discernir entre o dia e a noite. Pessoal, essa brachá é uma das brachot que eu sempre tinha medo de uma coisa acontecer. Que alguém constasse em mim e falasse, Rabino, Shubakir, what's going on? Como assim? Que deu o galo discernir entre o dia e a noite? E, felizmente ou infelizmente, faz duas semanas atrás alguém me encostou em mim e fez essa pergunta. Aí eu falei para mim, meu amigo, a sua pergunta é tão boa que eu vou fazer um research sobre isso, eu vou pesquisar porque eu gosto de aprender. E eu pesquisei bastante para poder responder, para poder criar o shiur aqui. É difícil responder. E procurei sobre muitos livros de tefilá que não respondem qual é a grandeza. Porque, pessoal, presta atenção. Acompanhem comigo. Eu procurei um pouquinho, um patrocínio zoologia. Acompanhem comigo um pouquinho. Se eu fosse aquele que instituísse a Gemara, escrevesse a Gemara, que as Birkot HaShachar constam na Gemara, como eu falei para vocês, eu falaria que Hashem deu a sabedoria para o papagaio repetir tudo que o patrão dele fala. O papagaio falar é muito mais chance do que o galo cucurucucurucucu. Quando o galo canta cucurucucu no meio da noite, o ajadrasse, quem está dormindo se incomoda, e quem não está dormindo e não tem galo não percebe nada. Uau, a sabedoria do galo, Shibjanen. Se eu fosse ver sabedoria, eu falaria do periquito, do papagaio. Mais ainda, eu procurei um pouquinho. Andorinhas, já ouviram falar numa ave chamada andorinhas? Andorinha. Elas são capazes de viajar, melhor dizendo, 10 meses non-stop. Pegar um Boeing, ele pode viajar 10 horas, 15 horas. Novo voo para Israel, 14 horas, sem abastecer. 10 meses! Eu falaria, Baruch Ata Hashem, Elokeinu Melech Haolam, Shenatan Andorinha, Nesiah, Tefilat HaDerech, Hagomel, 10 meses sem parar. O que tem a ver o galo? Permita um pouquinho mais. Já viram um beija-flor? Eu procurei. Já viram um beija-flor? Eu faço questão de dar exemplos, porque é muito importante para a pergunta ficar viva. Já viram um beija-flor? A gente viu o beija-flor picando lá aquela água com açúcar que a gente deixa lá no jardim. Com uma zahra um pouquinho, se o beija-flor for Sfaradi. O beija-flor, meus queridos, ele bate as asas 200 vezes por segundo. Uau! Shinatan na beija-flor, tamanha rapidez. Eu falei essa pra cá! O galo! Que loser! O galo! O beija-flor, para poder bater asas 200 vezes por segundo, ficar parado naquela posição assim que o avião não consegue ficar porque tem turbulência e o galo se vira com e o beija-flor se vira com a turbulência, ele precisa comer por dia 8 vezes o peso dele. Como é que ele faz isso? Bom, tudo bem, isso dá para se organizar, né? Mas olha que bomba! Quanto vive uma tartaruga? Sim. 150 anos. Baruch Ata Hashem, Elokeinu Melech Haolam, Shenatan la tartaruga rihut yamim. A gente não fala isso.
Vai, me permitam a última. Crocodilo, meus queridos. A gente vai ver o crocodilo e tá paradão lá. Coloca o dedo lá, de repente ele acorda. Um crocodilo consegue ficar 3 anos sem comer. A gente, um mês antes de Yom Kippur, já faz os planos. Qual vai ser a comida de antes, do meio? O caque já vai estar na posição estratégica para terminar Yom Kippur comer. O crocodilo fica 3 anos sem comer. 3 anos. E Birkot HaShachar, por que não falaram do crocodilo? Quem já foi para Yerushalayim? Vai, último exemplo. Quem já foi para Yerushalayim, que não falta lá, que animal que não falta em Yerushalayim? Gato. Yerushalayim não falta gatos. Pessoal, gato é incômodo, né? Tem gente que tem, gosta, mas tudo bem. Eu não gosto pessoalmente muito, mas respeito, gosto não se discute. Mas eu procurei um pouquinho, tenho o que fazer, mas procurei. Um gato corre mais do que o Usain Bolt, meus queridos. Medalha de ouro 100 metros rasos. O gato, se você botar o gato com o rato na frente e o Usain Bolt com todo o glamour que ele tem, a medalha de ouro na frente dele, o gato dá um gás no Usain Bolt. Deveria fazer a brachá, Shenatan, legato, velocidade. Akhtar men Usain Bolt. Essa devia ser a brachá. Então, por que a gente faz a brachá do galo? O galo... galo. Bom... Muito difícil, mas eu acho que é o shiur de hoje. É o seguinte, queridos. Vamos começar por aqui. Daqui a pouquinho a gente responde do galo. E tem uma mensagem bomba que cada vez que a gente tivesse a brachá de manhã, lembra disso. Muda o dia e a vida da pessoa. É por isso que está em Birkot HaShachar, para fazer todos os dias de manhã. A gente conhece no Sefer Bamidbar a famosa história de Balak e Bil'am. Mas a famosa história tem sempre um segredo que talvez a gente não conheça. Bil'am foi contratado por Balak. Balak pagou caro. Balak era um rei. Ele viu que o povo judeu estava se aproximando cada vez mais. E aonde eles passavam, eles derrotavam a nação que estava no caminho. Então, Balak pegou o mapa mundo e falou, olha, meu amigo, mais algumas horas, alguns dias, esse povo judeu vai chegar até a gente e vai matar a gente. Então a gente precisa combater esse povo. Ele falou, eu sei que a única forma de combater esse povo, qual que é? Através de amaldiçoar eles. Quem eles contrataram? Bil'am. Então Balak, o rei, contratou o profeta Bil'am, um profeta que tinha um naipe de Moshe Rabbeinu, para amaldiçoar o povo judeu. Olhem o que está escrito no Humash. Pergunta de $1 bilhão, não 1 milhão, pessoal. Olhem o que está escrito no Humash. Quando Balak, o rei, foi contratar Bil'am, ele disse o seguinte, que Adati, eu sei, disse Balak, o rei, para Bil'am, o profeta, et asher tevarech mevorach. Quem você abençoar, será abençoado, Bil'am. Ve asher ta'or yuar. E quem você amaldiçoar, também vai ser amaldiçoado. O que Balak falou para Bil'am? Amaldiçoa o povo judeu, por favor, porque se eles chegarem até o meu território, eles vão me matar, que nem eles fizeram com todos os outros povos que estão no caminho. Eu tive duas perguntas quando li esse passuco. Mesmo a Torá, a gente nunca pensou sobre isso. Que Balak sabia amaldiçoar? Pashut. Que Bil'am sabia amaldiçoar? Obrigado, isso é óbvio. Por quê? A Gemara conta pra gente que Bil'am era famoso porque ele sabia que Hashem fica bravo um momento por dia, é o tempo de falar a palavra momento, é isso mesmo? Um momento na manhã. Então Balak falou para ele, Habibi, quando você vê que Hashem está bravo, amaldiçoa o povo judeu para eles morrerem antes de chegar no meu território e não me destruírem. Então que ele sabia amaldiçoar o povo, top. Mas a gente não vê em nenhum lugar no mundo que Bil'am sabia abençoar o povo. Então, como está escrito na Torá, quando Balak foi contratar Bil'am, ele falou que Adat, eu sei, que quem você abençoar, vai ser abençoado. E quem você amaldiçoar, vai ser amaldiçoado. Da onde Balak sabia que Bil'am sabia abençoar alguém? Na Torá e no Tanakh não aparece nenhum lugar que Bil'am abençoa alguém. E mais ainda, fiquei com uma dúvida. Se Bil'am sabia tão bem abençoar as pessoas, então por que Balak não falou, me abençoa, e eu vou ganhar deles, pronto. Por que precisa amaldiçoar Bnei Israel para destruir eles? Me abençoa,
E eu vou ser bem sucedido, não vou mais nem me preocupar com o povo judeu vindo à minha direção. A mesma paraxá, a gente vê cada vez coisas novas, a Torá é espetacular. Os forno, um dos comentaristas no Humash, fala algo nada mais, nada menos do que estrondo, pessoal. Ele fala o seguinte: Lehorot shelo chashav oto lemazik bilvat. Bil'am nunca abençoou ninguém e não sabia abençoar ninguém. Por isso que Balak não pediu para ele abençoar. Ele não sabia. Então, como que Balak falou para ele: eu sei que quem você abençoar vai ser abençoado, e quem você amaldiçoar vai ser amaldiçoado. Olha o que diz os forno. Lehorot shelo chashav oto lemazik bilvat. Porque fica feio falar para alguém: você sabe amaldiçoar as pessoas. Então, para ficar mais fofo, mais Hello Kitty, que ele falou para ele: eu sei que você também sabe abençoar as pessoas. Mesmo que era mentira. Porque mesmo para Bil'am, que a força dele era amaldiçoar as pessoas, ter um olho ruim, é assim que Bil'am é chamado, ainda assim ficava mal chamar ele de amaldiçoador. E por que a gente lê o Sefer Torah todos os anos e repete essa paraxá? Por que que está isso nas nossas mãos? Para que a gente saiba, meus queridos, que a sintonia que um Yehudi tem que ter é brachá e não klalá. Porque se fica feio falar para Bil'am só: você sabe amaldiçoar, mesmo que é mentira, que ele não sabia abençoar, então teve que anteceder, falar: sabe também abençoar e também amaldiçoar. Imagina que nós podemos viver, como tem que ser o nosso norte. Que as pessoas têm que falar da gente, e que nós temos que falar de nós mesmos? Brachá ou klalá? Qual é a minha visão do mundo e da vida? O Maharal de Praga fala algo show. A palavra que todo mundo corre atrás é brachá. Todo mundo quer na vida a bênção, brachá. A palavra barech, bet, resh e chaf, que é o coração da palavra brachá, que é bênção, diz o Maharal de Praga, olha que espetacular: bet, resh e chaf. Bet, quanto vale o bet? Dois. O resh, quanto vale? 200. E o chaf vale 20. Olhem que espetacular, diz o Maharal de Praga para a gente, pessoal. O mínimo plural da unidade é o número 2. O mínimo plural de uma dezena é quanto? 20. O mínimo plural de uma centena é 200. A palavra barer contém o mínimo plural de uma unidade, que é o bet, de uma dezena, que é o chaf, e de uma centena, que é o resh. Forma a palavra barer. Dobro. Então a gente entende normalmente, e é isso que ele fala, que brachá é você deixar um na mesa e ploft, transforma em dobro. Deixar 10 transforma em 20, deixar 100 transforma em 200. Talvez no shiur de hoje a gente pode adicionar e falar que a palavra brachá nos ensina também que para tudo na vida tem duas facetas. Eu posso olhar esse 2, ou esse 200, ou esse 20, que compõe a palavra bet, resh, chaf, que é brachá, de duas formas na minha vida. Vou dar um exemplo para vocês. Aqui a gente está falando de Bil'am. Quando preparei o shiur, me veio à cabeça. Bil'am estava a caminho da onde? Amaldiçoar o povo, que ele foi contratado para isso. Ganhou um down payment gigante. Ele estava indo com o Rolls Royce dele. Bil'am é o único profeta que foi desse naipe nos não-Yehudim. Todo mundo conhecia Bil'am. Estava andando com o Rolls Royce dele, na época, o burro que ele tinha. A Torá conta isso pra gente. E a gente, na minha época, na nossa época, tinha "se o meu Fusca falasse". Na época de Bil'am, o sonho é "se meu burro falasse". E Bil'am teve o mérito que o Humar dele, o burro dele, falou. De repente, o burro de Bil'am está andando no meio da estrada, está pegando Ayrton Senna, marginal, enguiça. Não liga. O Bil'am falou: que é isso? Está todo mundo me olhando aqui, toda a entourage aqui, me esperando para amaldiçoar. Fiz um contrato milionário. De repente o burro não vai. Aí Bil'am começa a passar aquela vergonha. Então Bil'am, Torá conta isso pra gente. Pegou o chicote dele, pegou a espora, deu aquele chutinho, falou: vai, cara, pega aí no tranco, engata aí no tranco. Não era automático, pegava no tranco. Não ia. Começou a bater, bater, bater. Até que de fato o burro de Bil'am falou para ele: olha, eu sempre te protegi, mas agora não é para você ir.
E mesmo assim, não adiantou nada. Bilam, de qualquer jeito, foi tentar amaldiçoar o povo, e no fim Bilam se deu mal. Olha que interessante. Dentro do episódio de Bilam, ele podia ter usado a palavra Barech. Porque a palavra Barech é o singular multiplicado, que mostrando para a gente que tem duas opções na vida de como ver a coisa. Se Bilam tivesse um pouquinho mais, no nível máximo que ele tinha de profecia, um pouquinho mais de consciência e menos ego, e pensar menos em si, no seu dinheiro, ele ia falar, uau, talvez o meu burro não quebrou por uma maldição de Hashem, mas foi uma brachá de Hashem, que esse era o propósito do burro ter enguiçado para Bilam pensar duas vezes se ele estava no caminho certo ou não. Na vida, a gente pode olhar tudo como que azedo que minha vida está, ou Baruch Hashem, quanta coisa boa eu tenho. Não só o resto das coisas, aquela própria coisa que eu acho que é um incômodo para mim, aquilo pode de fato e é uma brachá para todos nós, Yehudim. Alguém mandou uma foto de uma tartaruga de ponta cabeça, tentem imaginar, um desenho. E quando a tartaruga de ponta cabeça, ela está olhando para quê? Para o céu. Tartaruga de ponta cabeça, sabe que a tartaruga desvirar é muito difícil, porque o casco dela é pesado. A tartaruga estava virada para o céu, estava escrito em inglês, Oh my God, I am flying. Que espetacular! Olha o que quer dizer otimismo. A tartaruga estava de ponta cabeça, em vez de achar que deprê que eu estou aqui presa, uau, eu estou voando. Hashem falou, Balak, quando foi falar com Bilam, falou, não pode ser que você amaldiçoa e não abençoa, então eu vou ter que enganar, falar que você também abençoa. Por quê? Porque fica feio falar de alguém que ele é pessimista, que ele só dá maldições, mesmo para Bilam, galera. Cada um de nós, estou falando comigo mesmo, escolhe como viver a vida. Desde a coisa mais espetacular do mundo até a coisa mais loaleno infeliz do mundo. Só pode estar no casamento do filho dele, no bar mitzvah do filho, no brit milá do filho, ou que fosse do neto, ou que seja. Ele fala, ah, estou chateado com a flor que ficou murcha. Eu paguei a flor, não sei, violeta e ela ficou murcha. O macarrão veio sem um pouquinho de mostarda. A situação mais espetacular do mundo, a pessoa pode falar, fiquei chateado. Ou em situações mais adversas que a pessoa pode ter e falar, tá bom, aconteceu, tudo bem, todo mundo tem altos e baixos. Mas Hashem, que o meu alto chegue de novo rapidinho. Dá para viver de uma forma happy ou dá para viver triste a vida inteira, independente da situação. Olha que interessante. Qual o maior homem que houve na história? Moshe Rabbeinu. De altura ele era alto, teve 5 metros, mas não quis dizer maior homem de altura e estatura. Porque ele é o maior homem. Também porque é o livro mais vendido no mundo, conforme o Guia dos Curiosos, qual que é? Bíblia. Top. Bíblia. E o homem mais famoso no livro mais vendido no mundo é Moshe Rabbeinu. Então, podemos dizer que Moshe Rabbeinu é o homem mais famoso do mundo. Personalidade, obviamente, fora fama, mereceu, né? Sem precisar se prolongar, obviamente. Agora, olha que interessante isso. Se Moshe Rabbeinu não tivesse Instagram, boa, ele teria bilhões de seguidores. Mas Baruch Hashem que ele não teve Instagram e teve trilhões de seguidores. Gostei. Fiquei pensando, e pode pensar? Pode pensar, pode. Ele já faleceu, então pode pensar. Se o leão fosse visitar Moshe Rabbeinu, imposto de renda. Imposto de renda ia chegar em Moshe Rabbeinu. No fim do ano, até abril, não é? Ele tem que preencher o imposto de renda. Então eu fiquei pensando com meus botões o seguinte, como é que Moshe Rabbeinu ia preencher a renda dele? Do que você vive, meu querido? Eu vivo de Deus. Tá bom? Passa o CPF de Deus, que eu quero ver se ele tem caixa. Não é assim? Top. Moshe Rabbeinu declarou o que ele declarou e pagou 4%. De imposto de renda. Por que 4%? Doação. Boa, doação. Doação. Agora, quem deu a doação para Kadosh Baruch Hu? Ele viveu de verdade, materialmente. Moshe Rabbeinu comia, obviamente que era um ser que a gente não pode nem imaginar. Eu sou ignorante para ensinar para vocês quem era Moshe Rabbeinu. Mas que ele era espetacular, ele era. Como ele viveu financeiramente, 4% ele pagou de imposto de renda no fim do ano. Por quê?
Não, no dia. Ele... Só no dia. Tá bom, tudo bem. Naquela época não era no dia. Então, Moshe Rabbeinu vivia de doação. Doação de quem? De quem vivia doação? Quem me conta? Da onde? Vivia de Hashem, não vivia do mano, meus queridos. Pessoa lecha shnelochot. Diz Rashi pra gente, Moshe Rabbeinu ganhou a fortuna que ele tinha quando ele foi fazer as lochot, as tábuas da lei. Hashem falou, pega os restinhos das tábuas da lei e com isso você vai virar bilionário. Por quê? Porque são as tábuas da lei, o material era uma pedra preciosa, muito, muito chique. E daí que Moshe Rabbeinu viveu. Top. Moshe Rabbeinu salva o povo e do povo, que presente que ele ganha? Nada. Mishloach Manot, nem Osné nem Amar ele não ganhava. Não ganhou nada. Moshe Rabbeinu nunca ganhou um merci beaucoup do povo. Nunca ganhou nada do povo. Só viveu dessa pedra preciosa que sobrou das tábuas da lei. Agora olhem que importante. Em Parashat Kitissá, logo depois do pecado do rei Taegel, está escrito a seguinte frase: Ve'aya ketzet Moshe el ha'ohel. Quando Moshe Rabbeinu saía, ia de falar com Hashem para a tenda dele. Ele fazia um caminho da tenda onde Hashem estava mais presente para a tenda onde ele dormia. Yakumu kol ha'am, está escrito na Torá isso, venitsevu ish petach ha'olo. Cada um ia na porta da tenda olhar para esse homem passando. Verbito acharei Moshe, eles espiavam, Moshe Rabbeinu está passando. Adboel, até que ele entrava na casa dele. Assim está escrito, Moshe Rabbeinu ia da casa dele para falar com Hashem. Havia um lugar especial para falar com Hashem, no Ohel Moed, assim é chamado. Lá, quando ele passava cada vez, o povo saía pela janela e ficava olhando. Não tirava uma selfie porque não tinha ainda, mas se tivesse, teriam tirado uma selfie. Agora o Talmud pergunta, o que, que eles tanto olhavam para Moshe Rabbeinu? O que, que vocês acham que eles olhavam para Moshe Rabbeinu? Só o maior homem que eu vi no mundo. Moshe Rabbeinu era um homem que era o sonho de qualquer jovem. Internet ilimitada com Hashem, conexão 24 horas por dia, 4G. Era o único profeta que teve isso. Então, quando Moshe Rabbeinu passa, o que, que dá para olhar para Moshe Rabbeinu? Não sei, mas o que eu consegui olhar para esse homem, eu vou querer guardar dentro de mim. E, de fato, Agmará, no Tratado de Kiddushin, na página 33b, fala a verdade. As pessoas olhavam Moshe Rabbeinu passar, apreciavam ele, e quando Moshe Rabbeinu passava, todo mundo esperava ele chegar na casa dele, ou no local onde ele falava com Hashem, para poder sentar. Porque quando passa um príncipe, um rei, uma pessoa importante, tem que levantar até ele desaparecer do meu olhar ou até ele sentar. Uau! As pessoas olhavam para Moshe Rabbeinu, que personagem! Que personagem! Porém, e aqui vem a bomba. A Gemara traz outra explicação do que as pessoas olhavam em Moshe Rabbeinu. Yesh dorshim legnai. Algumas pessoas olhavam ele de forma desprezível. Uau! E a Gemara nem fala o que eles olhavam, o que eles desprezavam em Moshe Rabbeinu. Até que Urashi fala o seguinte. Olha, pessoal, Urashi na Gemara em Kiddushin, página 33b, explicando esse verso na Torá. Fala o seguinte, olha, Agmará nem conta o que eles olhavam feio para Moshe Rabbeinu, porque é feio Agmará falar. Mas diz Rashi, eu encontrei no Midrash Tanhumá, assim diz Rashi para a gente, Rau, copiei Rashi, Kama Avim Shokav, olha as pernas desse homem enquanto elas são gorduchas. Kama Tzavarosh Amen, olha o pescoço dele que wahesh, parece que está gordo demais. Se está escrito no Rashi. Akol Michelano, se ele tem essas coxas, meu querido, essas pernas, imagina só a conta dele na Suíça. A Colme Xenano, ele está rapando todo mundo aqui. Então, quando Moshe Rabbeinu passava, alguns olhavam para Moshe Rabbeinu, uau, que homem! E outros, diz Urashi, alguns explicam o Passuca assim, e outros explicam Urashi, que eles falavam, esse Moshe Rabbeinu aí, ele vive da gente. Agora, eu pergunto de novo, no imposto de renda de Moshe Rabbeinu, o que, que estava declarado que era verdade? Nossa. Ele nunca ganhou um centavo do povo, nada, financeiramente falando. O que, que ele ganhou do povo? Trabalho. Talvez alegrias em alguns momentos, mas monetariamente falando, Moshe Rabbeinu não ganhou nada. E ainda assim tinha gente que falava, ele vivia dos nossos custos. E quando eu li essa Gemará,
Eu fiquei na dúvida. Alguns explicam o passuco assim e outros assado. Qual é o pshat verdadeiro? Estou lendo a Torá. Eu quero ensinar para o meu aluno, eu quero aprender para mim mesmo como ler a Torá. Como que eu leio a Torá? Quando Moshe Rabbeinu passava, as pessoas olhavam para ele. Até aqui a Torá. Olhavam de uma forma uau ou depreciando ele? Eu acho que a resposta da Gemara, eu tenho certeza que os dois eram verdade. No mesmo momento tinha gente que olhava para Moshe Rabbeinu e falava, uau, esse é meu ídolo. E outras pessoas falavam, uau, que perna gorda que ele tem. Ele deve comer muito churrasco 3 vezes por dia. E pior ainda que a gente que paga carne cachê para ele. Pessoal, nós podemos olhar para qualquer coisa e falar uau ou depreciar. Porque se nós vemos o Rav da nossa Keilah com um relógio bonito... Ah, nem precisa me falar de onde tem esse relógio. Eu sei. Eu já sei para quem ele dá aliado 2 vezes por ano e para mim ele só dá uma. E se eu vejo ele com um relógio Cássio de $5.99, o que, que eu falo? Isso é um Rav. Isso não é um Rav, isso é o... Não vou nem falar. Então, qual que é o relógio certo que o Rav deve ter? A resposta é nenhum. Porque o relógio que ele tiver, o carro que ele tiver, a roupa que ele usar, alguns vão criticar e outros vão elogiar. Yesh dorshim legnai vesh dorshim lesheva. Alguns depreciam tudo e alguns elogiam tudo. Por quê, pessoal? Porque na vida dá para a gente olhar para tudo de uma forma otimista ou pessimista. Tudo. Depende de quanto saudável eu sou. A culpa não é do Rav, não é da situação, é minha. E olhem que espetacular ser otimista. História Maaseh Shehayah, exatamente Kahaya. Vou omitir o nome, mas é 100% verdadeiro. Quando eu morava em Miami, até hoje existe, só mudou o nome, Hurricane Season. Hurricane Season quer dizer estação de temporada dos furacões. Só muda o nome. Às vezes, é um nome de um homem, é um nome de uma mulher para ninguém ficar ofendido. Até nisso vai ficar ofendido se o furacão for machista, feminista, barmenã, né? Então, não sei como eles fazem, se saber se é homem, se é mulher, se é Haverim com estrela, mas de algum jeito eles descobrem. Mas tudo bem. Essa pessoa saiu do Brasil, história exatamente assim, chegou em Miami, aterrissou no aeroporto. Eu não sabia que estava tendo furacão, e o furacão piorou. E de repente, o aeroporto estava fechado. O último voo que aterrissou foi essa pessoa, esse voo com uma dessas pessoas que eu estou contando para vocês. E essa pessoa vê uma placa escrito Welcome, Hurricane Andrew. Não sabia que era Andrew, brasileiro. E viu uma placa gigante e falou, uau! Quem é esse cara? Tem placas e placas, Welcome Andrew. Quem é esse cara? Eu quero conhecer ele. Conheceu. Mal sabia, depois conheceu e ficou por lá escondidinho, né? Na vida dá para ver até um furacão, meus queridos, de forma otimista. A história se passa nos Estados Unidos, história exatamente verdadeira, só mudei o nome, é uma história 100% verídica. O nome da pessoa, vamos chamar ele de Michael. Michael ganhou um tefilim de bar mitzvah do pai dele. E ele sabia que esse tefilim veio de um sofer, de um escriba, nota 11, não nota 10. Muito bem conceituado, muito experiente, e o pai pagou muito caro por esse tefilim. Michael colocou o tefilim algumas vezes, e a gente sabe que a cada 3 anos e meio, a pessoa precisa verificar o tefilim, pelo menos. Michael não queria verificar o tefilim, porque ele ficou com medo que sofer já vai abrir meu tefilim e vai talvez estragar, vai entrar em contato com o ar, o pergaminho lá dentro. Ele falou, não quero verificar. 72 anos após o bar mitzvah, ou seja, ele estava com 85 anos de idade, Michael decidiu, por qualquer razão, mandar o tefilim dele para um check-up. Foi no cardiologista lá do tefilim, que é o sofer, fazer uma verificação. O sofer abre o tefilim, vê que a escrita é espetacular, nunca tinha visto um tefilim tão bom. A construção do tefilim, o couro, tudo perfeito, porém, tinha um detalhe pequeno, bem pequeno, faltava uma palavra no tefilim. Ou seja,
Não é que a palavra desapareceu. O sofer, infelizmente, esqueceu uma palavra. E um tefilim sem uma palavra, um abacaxi na cabeça, o que é melhor colocar? Abacaxi. Abacaxi, que fica muito mais bonito, mais cheiroso do que um tefilim. Esse sofer falou, eu preciso anunciar para esse senhor. E conhecia ele, e sabia que ele tinha 85 anos de idade. História exatamente assim. Ele falou para a família, falou, não posso enganar ele, não posso falar que eu perdi o tefilim dele. Chamaram um médico, deixaram do lado para poder dar notícia para essa pessoa. A história foi exatamente assim, meus queridos, verdadeira. Ele falou, olha, teu tefilim está bom, a caixa está boa, tá, começou a enrolar o cara, o pergaminho, tá, tem um detalhe. Tá, bom, e aí no fim, falou, o seu tefilim faltou uma palavra e não dá para consertar, então, mas eu tenho outro para vender. Já começou a mudar a história para passar rápido. Passei três vezes. Esse senhor Michael, no momento, começou a dançar, meus queridos. Aí todo mundo falou para ele, ele foi a Shlema, 85 anos de idade. O cara fala para ele que faz 72 anos, ele coloca a tefilin, está faltando uma palavra, mas ele não entendeu nada. Começou a dançar. Ele falou o seguinte, olha, que sorte que eu verifiquei o meu tefilin, falou para o sofer. Com lágrimas nos olhos, ele falou, eu estou fazendo o meu bar mitzvah com 85 anos de idade. E o sofer falou, perguntou para ele, mas por quê? Porque disse ele para o sofer, Baruch Hashem, eu tive o mérito de verificar o meu tefilin, e pelo menos hoje eu posso me certificar que eu cumpri a mitzvah de anahat tefilin corretamente uma vez na vida. Colocou outro tefilin na mão e começou a vida daqui para frente. É difícil? É difícil. Eu podia olhar para trás e falar, 72 anos todos os dias me esforçando e nunca coloquei tefilin. Brachot em vão. Obviamente que foi sem querer, mas eu nunca coloquei tefilin. Mas na vida tem duas formas de ver tudo. Brachá ou o contrário. Baruch Hashem que eu consegui perceber isso. Tudo na vida dá para a gente ver de duas formas. Ó, essa história também é verdadeira, eu não posso contar o nome, mas a história não é 100%, é 1000% verdadeira. Se as mulheres se identificam com isso, duas senhoras com filhos, deixaram os filhos, obviamente, foram para Nova York passear, mas justificaram para os maridos que tinham um casamento. Assim, exatamente assim. Bom, aproveitaram três dias antes e depois passearam, mas foram para um casamento. Não. E no chegando, o casamento foi em Brooklyn. Exatamente assim a história, eu sei todos os detalhes. Em Brooklyn. E esqueceu de ver onde era o casamento. O Hall está tão empolgado com a viagem e tal, as duas esqueceram onde era o casamento. Me contaram isso depois que voltaram, a pessoa me contou. As duas. Aí, o que aconteceu? Uma falou para a outra, o que aconteceu? Vamos, onde é o Hall? Falaram, tem aqui um hall aqui do lado, em Brooklyn, não sei o que lá. Esse é o casamento. Chegaram lá, pegaram o Uber, deixaram o celular em casa para não carregar, chegaram no casamento e falaram, que legal, a gente conhece, não conhece ninguém, mas não devia conhecer de qualquer jeito, a gente só conhece a mãe da noiva, que estudou com a gente na escola. Chegaram lá, falaram, como chama a mãe da noiva? Falaram, Zunzungen. E a outra, Zunzungen. Mas que ela mudou de nome, de apelido, não é ela. E agora o que faz? A gente está no casamento errado. Elas falaram para a pessoa que estava lá, falaram, você pode ajudar a gente de vir do Brasil para um casamento e não é essa culpa. Tem outro hall aqui em Brooklyn? Falou, claro, duas esquinas mais para lá tem outro hall. Falou, opa, muito obrigado. Então aquele salto, né, de 93 centímetros de altura que as mulheres usam para ir para o casamento, andando em Brooklyn, duas esquinas, chegam lá no outro casamento, o Baruch Hashem, chegaram. Meus queridos, como chama a mãe do noivo, a mãe da noiva de novo, de um lado e do outro? Zimzem. Zimzem. Não é, não é. Aí, o que a gente vai fazer? Procura de novo. Posso que o próximo hall é longe. E elas contaram, essas duas senhoras, que tinha uma moça muito bem vestida. Parecia ser uma moça gentil. Elas estavam sem celular e sem carteira. A gente precisa ir para o próximo hall. E é longe. Falou, a gente veio do Brasil, não sei o que lá, tal. A moça pegou a deixa e falou, eu vou dar 10 dólares para vocês pegarem um táxi, ou 20 dólares, não sei quanto que era, para ir para o próximo hall. Elas foram para o terceiro hall, meus queridos. Eu não sabia que tinha tanto hall em Brooklyn, tanto casamento também. E não era o terceiro casamento também. Aí uma das moças pergunta para outra, você não vai ficar nervosa? Depois elas se resolveram, era um quarto.
Aí você não vai ficar nervosa. Pessoal, olhem que quer ver uma situação otimista. A amiga dela falou para ela, fica nervosa por quê? Em vez de um casamento, eu fui em 4 casamentos. Isso é viver a vida de uma forma de brahá e não de kralá. Chegou no fim da festa, talvez o marido vai ter que pagar mais uma viagem, não sei, no próximo casamento. Mas, espetacular, tudo na vida dá para ver, brahá ou o contrário. Eu pensei bastante em algumas aplicações práticas em casa sobre ser alguém otimista ou deprê. Uma vez, um marido estava com muita vergonha, chegou para Rav Pinchas Zichron Libraha e falou para ele, começou a conversar com ele, só que o marido quase que não abria a boca. Falou, por que você não fala alguma coisa? O que aconteceu? Aí, quando ele abriu um pouquinho a boca, viu que tinha um dente faltando. Então, ele estava com vergonha de mostrar que tinha um dente faltando para o rabino, continuar a conversa. Rav Pinchas falou para ele, querido, por que você não vai colocar um dente? Fica mais bonito, né? Ele falou, Rav, eu até queria, mas eu fui ver quanto custa um implante de dente, eu não tenho essa... tenho outras contas para pagar. O Rav Pinchas falou para ele, eu te empresto o dinheiro. Só que esse marido falou, Rav, eu não quero empréstimo porque eu não sei quando eu vou pagar, então eu vou ficar sem dormir com dente, mas sem dormir não vai me ajudar muita coisa. O Rav Pinchas falou, não tem problema, é um presente. Ele falou, Rav, por que você vai usar os suas verbas para me dar um presente para colocar um dente? É uma coisa de estética, deixa para lá, não se preocupa, o senhor deve ter outras coisas mais importantes. Rav Pinchas virou para ele e falou o seguinte, um marido podia transferir como mulher, mas dá na mesma, a história foi com o marido. O marido que não sabe sorrir em casa, na rua, na sinagoga, na festa de casamento, não é tão importante. Em casa, esse marido, o Shalom Bait dele está em sacaná. Então, se eu não colocar o teu dente, você não vai sorrir em casa. O seu Shalom Bait está em perigo. Então, se eu vou dedicar para uma estética, não é uma estética. É a sobrevivência de um casamento. Ser uma pessoa otimista nos faz normalmente sorrir. Ser uma pessoa pessimista nos faz ficar de cara fechada. Para ser um pai, para ser uma mãe, para ser um marido, para ser uma esposa, é importante sorrir. Coitado do funcionário que o patrão dele é um quartel-general. Porque quando o patrão é um quartel-general, o funcionário trabalha pior. E quem sai sofrendo é o patrão no fim das contas. Porque falam mal dele e tentam dobrar o patrão, porque não gostam dele. Em todos os âmbitos da vida a pessoa precisa ser otimista. E uma pessoa otimista, ele sabe sorrir. Ah, Rabino, mas é a economia do Brasil. É justo por isso que eu falei o churro de hoje. Uma pausa. Estou falando com todos nós. É importante isso. O Brasil sempre foi e sempre será um país que tem assim, montanha-russa, altos e baixos. Sempre foi assim. Ah, mas não foi tão largo, tão longo. Sempre foi altos e baixos. Quando a gente está nos altos, a gente mal lembra que teve baixos, Baruch Hashem. Mas quando a gente está no baixo, está certo. A gente tem uma certa dificuldade. A gente olha as pessoas, uft, acht, ucht, icht. Você abre o jornal, preso. Abre o jornal, caiu o investimento. Só despenca. Construção, não sei o que lá. Aí fecha o jornal, liga a televisão. Pior. Fecha a televisão, liga o rádio. Pior. Então, uma das soluções é não abrir nem o jornal, nem o rádio, nem a televisão. Mas se eu preciso isso para estar conectado no mundo, a solução não é falar, olha como o país está cheio de ladrão. Olhem como os políticos são ladrões. Haham sou eu, que aquelas piadas super sábias. No Brasil, os ladrões ficam fora e quem mora nos prédios com 46 seguranças que fica preso. É, a gente paga tanto imposto e que benefício nós temos da saúde do Brasil? É, em Israel... Prestem atenção, Estados Unidos, na Suíça, eu tenho um sentimento muito forte, eu acho que isso é verdadeiro. Quem quiser fazer aliá, as portas do aeroporto sempre estiveram e sempre estarão abertas. Mas enquanto nós estamos morando aqui, onde a gente vem, em qualquer lugar do mundo, não adianta falar uft, icht, ai. Porque
Essas mesmas pessoas que falam Uft Ihtiai, quando fizeram milhões em outros momentos, nunca levantaram e falaram Ushtabashevolat, por favor, venham investir comigo, venham pegar tzedaká comigo. Está sempre Uft Ihtiai. É um frame of mind isso, é uma sintonia podre. O Yehudi tem que trocar a klalá pela brachá. O Kadosh Baruch Hu requer isso da gente. Enquanto nós estamos aqui, a Kehilá que nós temos no Brasil não tem em nenhum lugar do mundo, Baruch Hashem. Ou poucos são os lugares que tem. Vai procurar outros lugares. Vai morar lá. Vai ver o tipo de Kehilá que tem. Apreciamos nós as 6 estrelas de amizade que tem no Brasil. Vai morar em outros países. Se você vai morar, me permitam, nos Estados Unidos, ninguém era xala. Deus me livre, é a cultura. Mas a pessoa fala com uma com a outra com 10 metros de distância, precisa de walkie-talkie para falar com o outro. A gente mora num lugar que as pessoas são mais quentes, são mais queridas, nós temos amigos. Eu não falei para ninguém não mudar de país. Mas tem que saber que nós temos brachot onde nós moramos. Enquanto nós estamos aqui, ninguém nos prende aqui, tem que saber ver as brachot do lugar, meus queridos. Se tem alguém reclamando, fica longe dele. Isso é uma epidemia, é doente isso, é contagioso. Os amigos que nossos filhos têm aqui, é um presente isso. É verdade, não é show. Tem dificuldades, mas nenhum país é show. Ah, de turismo até Uganda é legal. Eu vou para Dubai, passar 3 dias, qualquer lugar é legal. Mas para morar, todo lugar tem seus desafios. A Chokhmah é sabermos olhar com um sorriso quantas brachot nós temos e parar de reclamar um pouquinho. Sempre lembro, tem um Rav chamado Ohev Israel, esse é o apelido dele. Rebbe de Apt. Rebbe de Apt tem um livro chamado Ohev Israel, esse é o nome dele. Ele sempre amava o Bnei Israel. Então, em todas as parashiot da Torá, ele procurava alguma coisa que tenha a ver com Ahavat Israel. Gostar um Yehudi do outro. E uma vez, um aluno em Parashat Balak levantou a mão e falou para ele: Rav, o que, que tem a ver Parashat Balak, que a gente já falou algumas vezes no Shiur, com gostar do próximo? Não tem nada, todas as parashiot você achou uma dica. Mas como é que você vai escrever sobre Parashat Balak no seu livro alguma coisa sobre amar o próximo? Diz o Rebbe de Apt, simples, é a parashá mais fácil Balak em relação a amar os próximos. Amar o próximo. Diz o aluno como, Rav? Simples. Balak be'ahavta lerecha kamocha. Pronto. No próprio nome da parashá já tem meu próximo como a ti mesmo. Aí o aluno falou para o Rav, sorry, é ve'ahavta lereacha kamocha, está tudo errado. Balak, be'ahavta não é com beta, é ve'ahavta com vav. Lamed por azar, tudo bem. Kamocha é com raf, em balak é com kuf. Então nada match. Então onde você acha gostar do próximo em Parashat Balak? E se o Rebbe de Apt, é isso mesmo. Para você poder gostar da outra pessoa, você tem que saber quebrar um galho. Transformar um balak em be'ahavta lerechakamocha. Porque se nós não sabemos sorrir, nós somos rigorosos com nossos patrões, funcionários, marido, esposa e filhos, a vida é um sofrimento de verdade. Tem que saber achar um ve'ahavta lerechakamocha dentro de um balak. Puxa vida, acabei de arrumar a casa e está uma... Não vou falar a palavra. É, talvez a gente devia pensar quantas pessoas gostariam de ter gente bagunçando na casa deles. Acabei de arrumar a geladeira, congelar a veia, arrumou tudo. Colocou tudo com nome e tal, pá, pá. Meu filho foi pegar uma batata lá, decidiu de trás do freezer, caiu tudo. Tem muita gente que gostaria de ter um freezer cheio para ter bagunça. É saber olhar, tá certo que tomara que não tivesse acontecido, mas como eu olho depois que já aconteceu? Brachá ou o contrário? É porque eu falo que tem que saber ser sorridente, ser otimista, meus queridos. Porque vocês não sabem isso, mas eu preciso contar para vocês do fundo do meu coração. Já poucos minutos eu termino. Eu estava em algum lugar, numa padaria, e uma pessoa que foi meu aluno falou para mim o seguinte: Rav, preciso te contar uma coisa que aconteceu num lugar que eu estava com alguns jovens. Uma menina, eu não vou falar o nome para vocês, senão você cai de costas, mas eu sei quem é, falou
De repente, para o grupo, não sei porque ela falou isso, eu não estava presente, mas que isso aconteceu é verdade. Vocês não choram todos os dias? Tudo isso meu colega, meu aluno, estava cuidando desse grupo e me contou. Aí, por quê? Bom, cada vez que vocês se olham no espelho, vocês não choram? Aí eu falei, deve ser que a mulher... Razita, né? Falta só a vassoura para voar, deve ser a bruxa. Talvez ela tem barba, talvez ela tem pé, oh, eu não sei, coitada, talvez, coitada. E aí quando ele me falou o nome da pessoa, eu falei, não acredito. Se vocês olharem nas escolas, inclusive judaicas hoje em dia, tem bulimia, anorexia, shahwarimia, tem um monte de coisas, pessoal. Eu não estou inventando nomes. Distúrbio alimentar, tem meninas que pesam peso pena, mas não comem. Por que não comem? Porque o pai falou para ela, possivelmente, ou a mãe, ou a sociedade, ou whoever, falou para ela que para você casar e ser... casar com o presidente do banco, não sei com quem você quer casar, você precisa ser a moça mais linda do mundo. E essa azeitona, ao comer, vai ficar um pouco sobressalente no seu corpo. Então fica sem comer. E tem pessoas de famílias ótimas, não estou exagerando, que têm distúrbio alimentar. Por quê? Porque cobram muito de si. Nem a sociedade, às vezes, são elas. Ou somos nós que impomos isso sobre os nossos filhos. De verdade, a gente tem que ser um pouco mais light, um pouco mais otimista. Não cobrar tanto, porque as crianças sofrem. Quem não chora uma vez por dia? Como assim uma criança, Hashem colocou uma criança no mundo para chorar uma vez por dia? Perguntar isso no meio de um coro de adolescentes super saudáveis emocionalmente, eu pensei que era até aquele momento. Financeiramente, família e sociedade, é normal. Vocês não sabem disso porque não convivem com jovens. Isso é visto à torta e à direita, infelizmente. Isso tem a ver com otimismo também. Não cobrar tanto de mim mesmo. Terminando, e com isso a gente termina, uma aplicação prática, mais uma. Estava dando uma aula particular para um aluno, e eu converso de vez em quando, que eu acho que é importante. E o menino falou uma coisa espetacular. Ele falou, Rabino, posso te fazer uma pergunta? Eu falei, claro! Ainda mais se eu não souber responder, melhor ainda. Ele falou o seguinte, como é que você vivia antes sem celular? PlayStation! Falei, PlayStation a gente tinha um Atari e tal, né? Nem contei o que era Atari para ele, porque senão ele ia me jogar pela janela. Mas aí, às vezes, quando fazem perguntas desse tipo para a gente fala, uau, na minha época, você não sabe, as crianças brincavam na rua, tem 80 mil filmes de WhatsApp com isso. Na minha época, as crianças brincavam na rua, eles eram tão felizes. As crianças eram puras, tão inocentes, não precisavam ligar. Quando saía da esquina, voltava da esquina para saber se não se perderam no meio do caminho, se ninguém raptou eles no meio do caminho. A rua era ok. O bar mitzvah que tinha na minha época, tinha mitzvah, tinha menos bar, hoje tem mais bar do que mitzvah. Ele era mais simples, o bar mitzvah. As pessoas estavam tão felizes quanto tanta pomponada que tem hoje em dia, e não sei se estão tão simples, tão felizes. Meu querido, as pessoas eram mais felizes antigamente. Eu acho isso a coisa mais ridícula do mundo. Porque presta atenção, o que quer dizer nostalgia? Se nostalgia é curtir o passado, reviver, espetacular. Pega o seu álbum de bar mitzvah, eu vejo no meu aquela gravata borboleta ridícula e começo a rir. Espetacular. É isso a nostalgia. Uau, olha quem é meu amigo, olha onde ele está casado, onde ele está morando. Isso é legal. Agora, quão infelizes são eles porque não podem sair na rua? O que é isso? Tem outras felicidades aí no mundo. Que deprê olhar para o mundo assim. O psicólogo falou, que bobeira se ele falou. Isso é um tonto, desculpa. O psicólogo inteligente não fala uma coisa dessa. Como que pode ser que a época do antigamente era muito mais feliz? Todo mundo tem direito de ser feliz. Porque nosso pai falava que em Halab também era mais feliz e nós fomos muito felizes também na nossa geração. Ser otimista é saber deixar os nossos filhos viver a realidade deles de uma forma, obviamente com cérebro e competência, mas de uma forma feliz. É isso mesmo. Saber ser feliz. Ficar falando antes era bom, agora é horrível. Por favor, que horrível.
Horrível é a pessoa que fala isso. E mesmo religiosamente falando, antigamente, para educar um jovem, era muito mais fácil religiosamente falando, antigamente. Amigo, se a Kadosh Baruch Hu quisesse que nós vivêssemos no antigamente, teria criado a gente no século XII. E mais antigamente, no século II. Se nós formos criados hoje, é porque a Kadosh Baruch Hu quer a gente aqui hoje. Olhem que nada mais, nada menos do que o Arizal HaKadosh fala para a gente, pessoal. Arizal veio em 1500. O Arizal fala para a gente, 1500. Os poucos, eu traduzi só, esse Arizal, ele consta, tem um livro chamado Bnei Sashar, em Hanukkah, ele traz esse Arizal palavra por palavra. Só traduzir para vocês. O Arizal fala para a gente, os poucos atos, inclusive religiosos, que nós fazemos hoje em dia, eu tenho medo de falar isso, só estou repetindo o que ele falou, tem um valor maior para Hashem do que os atos dos Tanaim. Tanaim são pessoas que viveram na época da Gemara. Quando alguém fizer uma mitzvah e falar para você, olha como você faz mitzvah, como você faz tefilah, você não tem kavaná. Se lembrasse de Moshe Rabbeinu, sim, Moshe Rabbeinu tinha mais kavaná que a gente, não tenho dúvida. Mas o Arizal falou em 1500, imagine no ano do século 21. Um ato que nós fazemos hoje de Kedushá, um esforço de uma mitzvah, homem ou mulher, jovem ou não jovem, vale mais do que um ato que um Tana, personagem da Gemara, fazia. É isso aí. Isso mesmo. Como se responde a Brachá do Galo? Simplíssimo. Anotem la servi, e com isso nós terminamos. Vinal yavchin ben yom ben laila. Rabino, galo. Fala do jacaré. Fala do gato que é mais rápido que o zembol. Todos os exemplos que a gente trouxe antes. Brachá que a gente faz todos os dias. O galo não faz a Brachá quando anoitece. Hashem deu a sabedoria para o galo fazer a brachá, anotem, la servi, Hashem deu para o galo biná. Biná não é sabedoria, é mais do que sabedoria, é uma sabedoria top, um upgrade de sabedoria. Leavchin ben yom ben laila. O galo, ele pega, qualquer um sabe ver a diferença entre dia e noite, mas não é isso que o galo faz. O galo consegue perceber no momento que está muito escuro e começa a ficar dia. Isso o ser humano não consegue perceber. Logo quando está mudando de noite para dia, naquele clique, o galo canta porque ele consegue perceber. E qual é a grande sabedoria que o galo tem? O galo consegue, assim explicar Rav Schwab Zichron Libraha, no livro dele, Yun Tfilá, que o galo consegue perceber que está noite, mas quando está muito escuro, no mais escuro possível, o que vai acontecer logo depois? Vai ficar dia. O galo é aquele ser... Não é astuto, porque tem animais muito mais astutos. Não é sobre isso que a gente fala no Birkot HaShachar. A gente fala algo que tem a ver com a gente. O galo consegue perceber que no momento mais escuro que existe, é lá que o sol vai raiar. E aí ele começa a cantar. E por isso que o galo canta, e por isso que nós fazemos essa barajá todos os dias de manhã. Não é para o galo. É para que nós, Bezat Hashem, possamos aprender a sermos pessoas que olham para o dia e não para a noite. Que Bezat Hashem, a gente possa... transformar as nossas preocupações em sorrisos e que a Kadosh Baruch Hu dê para cada um de nós, todos nós, Bnei Israel, onde tivermos, razões de verdade para sermos felizes, que Bezat Hashem, que a nossa vida se transforme em uma grande gargalhada. Boa noite.